trânsito parado. Ali, rapaziada, vamos lá ver a caverna, filho. Será que o trânsito tá parado? É sério, né? Desbravar, rapaziada. Eita porra! Eita desgrama! Só pra dar um. Grau. Eu pego aqui, grau. Eu não tava subindo ali, rapaz. Eu tomei um gole. Subiu na hora. Eu subi ao contrário. Liga, rapaziada. Vai cair, vai cair. Aí, rapaziada, ó. Itens básicos pra você levar na trilha. Aí é uma pinga 12 anos. Pinga 12 anos. 12 anos. Isso aí é o remédio. Oh. Esse aqui é o, aquele. Hidratantezinho. E esse aqui? Esse daí é uma água que é pra dar pros amigos. Hard, piloto pro, esquerda. Piloto ruim, direita. Esperar a rapaziada aqui, né? Quem que chega? Olha lá. Na frente, rapaziada. Você já acha tornado pesada, filho? É, ele fala assim: eu vou.
vai acompanhar eu. Galera, pra quem não conhece, aqui é o Cabeça do Titã, ó. É, se tiver, é como seguir ele no Instagram lá, dá uma moral, rapaziada. Segue eu também, quem não segue, né, pô? Ah, ele tem. Bicho um é louco, ele só pra vocês entenderem, ó. O cara vem de Titã na trilha, rapaziada. Balancinha alongada, ó. E os equipamentos, ó. No pelo. Ai, no pelo. Que mulher maravilha. Ó, pelo menos tá de meia. Tá de meia, pelo menos. Oh, 1-0 pro pai. Caí. Ah, não. Nossa, que bosta. Obrigado. Aí, rapaziada, tamo aqui, paramos no meio aqui, no meio do nada. Os caras colou um barzinho pra nós aqui. Tudo na faixa. Só que nós só parou pra esperar o DRM. DRM, pode demorar 3 dias, DRM. Tamo de boa aqui, viu? Aí sim, é verdade. Oi? Vai dar um cachação, filho. Aí, pai, é nóis! 2 horas depois. Aí parou! Olha! Oh, tava na hora, né? Pelo amor de Deus! Esse aqui deitou a mão. A luva, rapaziada, a luva! Vai! Mete marcha! Machucou, viado? Onde é que eu tô? Onde é que eu tô? Puta que pariu, mano. Como que mata essa moto aqui, cara? Machucou, viado? Ai, não mara que eu bati no meu pé, machucou, mano. Machucou, pô. Machucou. Caralho, viado. Parou curva? Passou.
Passou reto, mano. Passou reto. Tá ligeiro, velho. Tá dando pra encher. Caralho. Nada, aí eu vi. Tá vivo, tá vivo? Tá vivo? Tô mexendo os caras, só senti uma faca. Ah, mas foi. Não sei o que pegou aqui, ó. Ai, pai, para! Não, eu vi o escapamento dele roncando atrás, eu falei, tá? Aí olha como é que acabou. Do lado do muro, aquele ronco da. Eu falei, ah, vou meter a mão. Como que eu ronco? Parou reto aqui, mano. Ele bateu aqui, ó. Ah, porra! Não, isso que ele tá do lado de lá. Passou na minha frente. Eu não consegui. Bom, bota seu nome ali, vai lá, risca o nome na parede, vai lá, pode ir. Pai do Filho do Espírito Santo, amém. Pernambuco comprou esse terreno aqui, ó, perna. Vai fazer uma cruz, ó, hein? Morri de dó, hein? Ah, hoje o pai tá depravador, rapaziada. Que da hora. Vamos ali, hein? Show! Caraca, meu.